E aí galera, beleza? Quem fala é o Dross, com mais um vídeo pra vocês. E bom, eu comecei meio que tipo atrasado o vídeo porque eu tava tentando gravar, mano. Não tava indo, velho, eu tava clicando F9 que nem um retardado mental aqui e não tava indo. Mas tudo bem, né, velho? Mas fazer o que, né, velho? É a porra do HG de hoje em dia. Os caras não sabem nem esperar. Vem, meu amigo. Ah, vai tomar no cu. Tá falando ali que eu não posso desafiar um cara que é ultimato. Nossa, esse cara aqui tá bem lagadinho, né, velho? Esse cara aqui tá muito lagado. Caraca, mano. Sim, fode, hein? Matei, aleluia. Sei que eu ia morrer. Porque esse moleque aqui ele tava muito lagado. Tá, vamos pegar aqui uns negócios. Se vocês estiverem ouvindo um negócio aí, é do litificador. Mas é isso, né, mano? Beleza, beleza. Vamos matar aquele peidão. Nossa, velho. Que susto. Cara, eu te mato também, vem. Tô nem aí pra tu. Tô zoando. Nossa, velho, agora eu fui muito cuzão, na moral. Mano, o engraçado é que todo mundo aqui tá de ultimato, tá ligado? A maioria dos caras tá de ultimato. Tá levando o Wither. Sorte que minha textura tem. Não é minha textura, mas, né? Falei assim, tipo, a textura que eu... Como se fosse a textura que eu tô usando. Sorte que ela tem, então... Né? Eu acho que esse cara dropou a única espada dele e ele era boxer. Sorte que boxer... Levei sorte, hein? Porque boxer tem um bagulho muito horrível. Como é que só tá tancando por causa do boxer? Tá, tem outra ali em cima. Vou pegar umas madeirinhas aqui pra nós trapar os caras. E eu acho que nós ganhamos essa daqui, porque nós estamos de White Wolf. Se os caras reclamar não é minha culpa. Eu acho que eu vou nesse mini fish. Menos 425, menos 225. Menos. Então quando eu vou dar um speed aqui no vídeo, quando eu estiver chegando lá. Ah, nem vai dar, velho. Tem um cara atrás de mim. E o cara é ultimato, né? Ah, vai tomar no teu cu, velho. Ultimato não é minha área, velho. Sai de mim, por favor. Correu agora, né, cuzão? Cara lixo, mano. Eu só acho que ele tava um pouquinho excitado. Um pouquinho, mas, né. Eu não sei se era o Peido Underline. Se fosse o Peido Underline eu não ia falar merda nenhuma, porque o Peido é meu amigo e meu parceiro. E ele também não é excitado. Que eu conheço ele pra caralho. Então, né. Fazer o que? E o canal do Peido vai estar aí na desk, né, velho? Que ele começou e eu também, mas... Sei que eu tenho menos inscrito que ele, mas fazer o que, né? Vamos dar uma divulgação. Agora que era pra mim tá rushando, não. Tem que ficar pegando recraft por causa do cara. Tomando zóio. Everson e o David. Lá, velho. Alguma coisa assim. Que os caras mal PVPzão. Puxei você no Glad. Para você estar praticamente morto.
espécies de cangaro, matei. Cadê a espada? Peguei. Tem outra? Oh meu Deus, tô pegando e dropando. Peguei, ok. O problema é que aqui tem coisa. Ah, mano, eu não quero morrer pra estompado, mano. Tomara que não tenha nem stomper. E eu acho que essa gameplay tá bem da hora, né, mano? Uma gameplay que dá pra postar. Sei lá. Oi! Traz aqui. Poxa. Eles... Vamos pegar esse cara aqui. Meu pai chamou ali pra mim tomar remédio, que eu tava doente esses tempos atrás. Então, né? Ah, é bem na hora que eu atrapar. Esse cara ali parecia que tava bem estranho. Ai, filha da puta. Ai, filha da puta. Mano, levei mó susto com esse bicho. Só das 8 players aí eu não vou pegar muita kill, mano. Que eu rushei na hora errada. Se aí pro Saltenha, desculpa, Saltenha, se você estiver vendo esse vídeo. Mouse aí, Saltenha. Nossa, na hora que eu pego o bagulho eu dropo. Legal, legal, legal. A maioria dos caras estão jogando de Ultimato. Eu vou tentar gravar uma gameplay de Ultimato também, se vocês curtirem, tá ligado? O que eu guardei, velho? Tô loucão, que nem o nick desse cara. Caraca, velho. Se eu pegasse o nego com o Sharp, ele me matava, na moral. Muito dano. Ainda mais com esses poucos corações. Ai. Vamos aí. Na moral, não queria ter pegado o Wirewolf, né, velho? Mas foi do bagulho, então... Mal. Não pra esse luxo. Tem que rushar rápido, né, mano? O Mets tá aqui. Luxo, falta 3 minutos. O cara tá aqui, tá correndo. O cara não vai correr, né, velho? Ah, velho, o cara vai ficar correndo. O cara tem até a chance de me matar. Aí não, quer ficar correndo. Uma no zóio. Bem no meio do zóio. Se eles pegarem a espada de Dima, eu tô, tipo, completamente fudido, tá ligado? Porque eu sou o Wirewolf, e o Wirewolf, a vida dele tá bem baixa. GF. Desculpe por ter matado. Mas é o jogo, né, velho?
Vamos. Ô, viado. O cara tá full iron, mano. Trapei. Nossa, velho, tô tomando sopa. Pô, esse cara não vai morrer, não? Vai, morre logo. Sai. Sai de mim, esqueletos. Tá, não sou mais lobo. Ah, o cara falou que vai dar um win. Oi. Daí. O cara perguntou se eu quero win. Falei que sim. GF, mano. Pegamos gameplay aí, mouse aí, né, velho? O cara que perguntou aí, então eu falei que sim, né, velho? 10 kills aí, GG. GG demais. Então é isso, né, velho? O vídeo foi. Se vocês gostaram, deixe seu like aí. E bora se inscrever aí, né, velho? Me dá uma força aí. Então, falhou.